Boa tarde a todo o setor de rádio que levanta para a nossa margem, mais uma vez preto, e na Assembleia Nacional Popular, onde aqui Sua Excelência, Presidente da República de Cabo Verde, vim para sua visita, Presidente do AMT. É verdade. Sr. Presidente, tem um livro de hora para imortalizar no momento. Boa tarde. Pedir lá, vou deixar também.
Assembleia Nacional Popular, que Sua Excelência poderá pedir a ANP receber o presidente de Cabo Verde, em função da Salão Vico, Assembleia Nacional Popular. Deputado de Nação, Arce Presidente da Assembleia Nacional, Arce Presidente de Cabo Verde, e sou Maricona, já não sou nada, não vou fixar tripé. Eu tenho condição de fixar tripé. Vou pegar a imagem, vou fazer tudo, vou botar a fita máxima aqui lá. Esta é a primeira secretária que dá ela e a segunda secretária que dá ela para antes, líder parlamentar de PSC e líder de Malém, do PRS, do PSD, líder de União para a Mudança com o PND. Para quem? Há um tempo. Permitindo como? Vou estar guardado lá fora. Por favor, operador de imagem, vou aguardar lá fora. Agora que tirar a licença, Luiz. A partir do ANP, Sua Excelência Presidente de Cabo Verde e nossa visita de na ANP. Sim, vou pedir aos jornalistas, se faz favor, de ficar deste lado. Quando eles passarem, aí que vocês entram para fazer a filmagem. Vocês estão cá. Fecha o meu caminho. Certo. Por favor. Obrigado. Estou na Assembleia Nacional Popular, presidente de Cabo Verde, vim fazer visita nesse país de Guiné-Bissau e país irmão de Cabo Verde. Estou na Assembleia Nacional Popular. Eu não tenho como tomar água. Mariano, guarda. Mariano. Não, vai não, disse não. Muito boa tarde a todos os seguidores da Rádio TV Vantabano. Sou em direto a partir de ANP, Assembleia Nacional Popular.
onde é que o presidente de Cabo Verde começou a ser visita de trabalho na Guiné-Bissau, desde ontem, que chega ao país, e visita a Manga de Caos, vindo hoje na Assembleia Nacional Popular. Essa imagem de ANP. Nesse momento, nós estamos com um passo de espera para poder entrar na sala Salão VIP. Estamos na sala indireta, nunca por suspender. Estamos agora, em todo momento, para poder entrar no Salão VIP. Salão VIP, da ANP, onde é que eu sou assistente durante o dia. Segundo a indicação, ficam na sala, está bem? Podem fazer a imagem. Avança aqui. Oi. A mina vai lá atrás. Thank you.
Sim, sim. Das duas altas autoridades presentes nesta sala, anunciamos o início do encontro bilateral da delegação chefiada pelo chefe de Estado da República Irmão de Cabo Verde com a delegação parlamentar da República de Guiné-Bissau. Sem mais, respeitosamente, solicitamos e agradecemos a vossa amável atenção para a comunicação. Engenheiro Santiago Cassamar, líder do Parlamento da República de Guiné-Bissau. Excelência, Sr. Presidente da República de Cabo Verde e Presidente da CPLP, Dr. Jorge Carlos José. Excelências, senhores membros da mesa da Assembleia Nacional Popular, senhores líderes dos grupos parlamentares, senhores membros da Comissão Permanente da Assembleia Nacional Popular, digníssimos deputados da nação, senhores membros do governo, senhores líderes dos partidos políticos com assento parlamentar, senhores dirigentes das entidades tuteladas para a Assembleia Nacional Popular, CNE, Inspeção Superior de Luta contra a Corrupção, Conselho Nacional de Comunicação Social, senhores embaixadores, minhas senhoras e meus senhores, Senhor Presidente da República, irmã de Cabo Verde, seja bem-vindo.
Assembleia Nacional Popular. Fica lá atrás. Fica lá atrás. Não fala a boca, não conta nada com a voz. Fica lá atrás. O povo guineense, aqui representado pelos digníssimos deputados da nação, saúda com amizade e profundo respeito a Vossa Excelência e toda a delegação que o acompanha. E por intermédio do Sr. Presidente, cumprimenta as autoridades cabo-verdianas e o povo de Cabo Verde, com o qual nos une profundos e ancestrais laços históricos de irmandade e de cumplicidade. A visita de Vossa Excelência simboliza justamente essa realidade incontornável. Os nossos dois países e povos, em virtude de terem desencadeado uma luta comum rumo à independência, estão condenados a partilhar esse destino cruzado. Excelência, Senhor Presidente e caro irmão, a visita de Vossa Excelência acontece num período de enorme significado histórico para os nossos países e povos, pois foi neste mês que um grupo de contrários nossos materializou a intenção malévola do regime colonial de ceifar a vida do nosso líder imortal, camarada Amílcar Lopes Cabral, na vã tentativa de sabotar a nossa luta armada. É ainda no mês de janeiro que comemoramos a data de início da luta armada, numa singela homenagem a todos aqueles que consentiram grandes sacrifícios para que hoje possamos ser nações soberanas e independentes, sem esquecer de referir o facto de que neste mês que perdemos uma das mais valentes e heroicas combatentes pela independência nacional, e a camarada Titina Silá. É por tudo isso, Senhor Presidente da República, que a visita de Vossa Excelência, Senhor Presidente da República de Cabo Verde, representa um momento de exaltação e desertação dos nossos combatentes e uma justa e merecida homenagem aos guineenses e cabo-verdianos que tudo deram sem prol das nossas independências, para que hoje possamos participar em igualdade de circunstâncias com outros países do mundo do Concerto das Nações. Por isso, o melhor tributo que podemos render a estas mulheres e homens é desenvolver os países e dar uma vida condigna aos nossos concidadãos. Senhor Presidente da República, minhas senhoras e meus senhores, quis o destino que os nossos países seguissem rumos diversos, sendo certo que Cabo Verde logrou traduzir em realizações concretas os ideais do saudoso Amílcar Cabral. Hoje, o vosso país é visto como modelo em matéria de consolidação do processo democrático, dos valores intrínsecos, do Estado de Direito no respeito dos direitos humanos. O nosso país, devido às contingências próprias de um Estado que passou situações de conflito de grandeza, da que vivemos, experimenta alguma dificuldade em atingir esse fim. Não obstante, nunca o povo guineense perder a esperança em trilhar
um trajeto de paz, estabilidade e desenvolvimento. Acredito que chegará o dia em que haveremos de proclamar o fim dos ressentimentos entre os irmãos guineenses, da discórdia inútil e do debate fútil, que não são projetados para a resolução dos problemas dos guineenses, mas antes contribuem para adensar ainda mais o sofrimento do nosso povo. É a minha convicção, enquanto Presidente do Parlamento, que haverá o dia em que iremos reconquistar a grandeza da nossa nação, forjada na luta de libertação nacional. Foi para isso que os nossos guerrilheiros decidiram abandonar a vida na cidade para ir às matas. Todos temos a obrigação de refazer o nosso Estado. É uma tarefa difícil, mas não impossível, porque no nosso país tudo é preciso fazer. Para onde quer que vivemos, para onde quer que viremos, há uma insuficiência do Estado. Há problemas por resolver. Esta é uma tarefa nacional e o qual exige o contributo de todos. Não há espaço para exclusão, porque todos somos importantes. É preciso combater a pobreza e a desigualdade social e criar um Estado mais solidário e virado para aqueles que pouco ou nada têm. Senhor Presidente da República, digníssimos deputados de nação e caros colegas, termino esta minha breve saudação, desejando a Vossa Excelência, bem como toda a delegação que o acompanha, uma boa estadia na terra de Mica Cabral e dos combatentes da liberdade da pátria, enaltecendo que o nosso país conta, mas conta mesmo, com Cabo Verde, nesta árdua tarefa de consolidar as conquistas democráticas e os valores universais do Estado de Direito. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Presidente da Assembleia Municipal da República de Guiné-Bissau. Para concluir este ato singelo, lusíquo, a visita ao Parlamento da República de Guiné-Bissau, respeitosamente convidamos Chefe de Estado da República de Cabo Verde, com um breve declaração. Sr. Presidente, tenha a bondade. A senhora Fernanda. Muito boa tarde a todos. Excelências, Sr. Presidente da Assembleia Nacional Popular de Guiné-Bissau, Cipriano Cassamá, senhoras e senhores membros da mesa da Assembleia Nacional Popular, senhoras e senhores líderes dos grupos parlamentares, ilustres deputados nacionais de Guiné-Bissau, senhores membros do governo de Guiné-Bissau, senhor ministro de Estado e da Presidência do Conselho de Ministros de Cabo Verde, senhor deputado da Assembleia Nacional de Cabo Verde, Orlando Dias, responsáveis de órgãos externos ao Parlamento da Guiné-Bissau, senhores embaixadores, ilustres convidados, senhoras e senhores jornalistas e profissionais da imprensa livre, minhas senhoras e meus senhores. É com enorme alegria
e incontida emoção que me dirijo aos nobres representantes do povo irmão de Guiné-Bissau. Aqui, nesta Assembleia Nacional Popular, a Casa da Democracia, que representa uma comunidade rica e variada de povos, de línguas e de culturas, das fronteiras da Casamansa aos contrafortes do Futajarão, das terras do antigo reino de Cabo, arquipélago dos Bijagós, e que constituíram a República da Guiné-Bissau. Com o coração cheio, quero em primeiro lugar saudar, através dos seus legítimos representantes, o povo irmão da Guiné-Bissau, a quem transmito, em nome do povo de Cabo Verde, uma mensagem de profundo reconhecimento pelo que ao longo da história tem sido para as mulheres e homens de Cabo Verde que por aqui passaram e que aqui vivem. Como podem imaginar, a minha presença hoje aqui é mais do que uma simples resposta ao amável convite de Sua Excelência o Presidente da República, Umaru Sissoko Embaló, para visitar o vosso país. É um agradável e celebrado retorno a um país. Permitam-me a ousadia, meus amigos, um pouco nosso também. E numa data particular, que nos é muito cara, a da celebração dos Heróis Nacionais. O tempo comprime-se nestes momentos tão especiais e os caminhos estreitam-se. Os corações registam outros ritmos e outras voltas no peito. Porque para um cabo-verdiano, para um chefe de Estado, representante do povo dessas ilhas africanas e atlânticas, estar aqui diante de vós é estar no meio de um abraço forte e fraterno que cruza séculos e quilómetros, ventos e marés, unindo sangues e gerações. Mais do que qualquer referência continental ou um porto seguro, os rios da Guiné, os campos úmidos e verdes, viçosos de vida, o solo vermelho e o ritmo do pilão da Tabanca, o ligeiro rumor das ruas de Bissau, são a casa ancestral nossa, dos cabo-verdianos, disso ninguém tem dúvida. Nós somos os filhos da vossa diáspora, a primeira diáspora transatlântica africana, bem antes das Américas, o que é sempre bom de lembrar. A nossa história é mais do que comum, porque os vossos rios, Geba, Corubado, Cacheu, Mansoa, Pombo, cruzaram os 640 quilómetros que nos separam e desaguaram nas praias dessas ilhas desertas, povoando-as pelos nossos ancestrais comuns, espalhando a vossa semente, o vosso ser, a vossa sombra, por vales, montanhas e cutelos das ilhas. Uma diáspora cruelmente forçada, é verdade, arrancada brutalmente ao convívio e ao amor das famílias, separadas para sempre, numa dor cuja profundidade ainda está por contar. Mas também livres, pois, como reza a história, muitos foram os naturais desta terra que ao longo do tempo buscaram as ilhas ou em negócios, acompanhando outras famílias de comerciantes ou mesmo para estudar. Segundo os historiadores, a grande maioria dos africanos que povoaram as primeiras ilhas de Cabo Verde, que ajudaram a construir e habitaram as primeiras cidades, estabelecendo a coluna vertebral e a matriz
daquilo que hoje nós somos, saíram das margens destes rios que acabei de mencionar, destas costas verdes e pantanosas. Foram eles, os nossos antepassados comuns, os primeiros a alinhavar essa língua crioula, hoje traz-se inconfundível da nossa matriz comunicacional, nas ligações, nos contactos entre os europeus e os habitantes destes rios. Muita pátria no sentimento, na nossa língua, que te atravessa mar e te continua para dentro de terra de Guiné. Iniciava-se assim a construção de uma fara nova, gênese de uma identidade cultural, forjada no lume da escravatura e da necessidade. Mas também no gesto da resistência, na palma da mão solidária, da palavra disseminadora do afeto, do amor e da esperança. Tudo nesse esforço para manter de pé a dignidade dos homens, das mulheres e das crianças desta região africana, deslocados do Alemã. Senhor Presidente da Assembleia Nacional Popular, Excelências, prezados irmãos conterrâneos, falar da relação histórica e cultural entre Cabo Verde e Guiné-Bissau levar-nos-ia o dia inteiro, como calculam. O mesmo seria referir o que esta região também significou e que ainda hoje significa no imaginário dos cabo-verdianos. Na amizade e profundo conhecimento que sempre existiu entre nós e que foi, sem qualquer margem para dúvidas, a base para abraçar a maior gesta da nossa história. Não foi por acaso que ela, a história, nos juntou numa luta comum pelo maior bem que todo ser humano pode possuir, a sua liberdade. Uma luta liderada por alguém, igualmente fruto e síntese humana desse caminho que acabo de referir. Um homem escolhido pelos deuses da história, cujo desaparecimento lembramos neste momento, e que viu o primeiro solo e deu os primeiros passos nesta rica terra continental, mas que também, menino e rapaz, correu pelas nossas enxadas e baías do vento, de mar no olhar, espírito aberto entre as ilhas, mirando o oceano. Em Anitra de Cabral estavam o nosso passado e um presente unidos num sonho que também se quis comum, o da busca de um lugar nesse chão de felicidade da humanidade, chão nosso por direito próprio e natural, num mundo em transformação, aguardando a nossa chegada, cobertos por um manto sóbrio de uma dignidade que nunca nos puderam roubar. Essa síntese de que vos falo, meus amigos, do homem que carregou os seus pensamentos e fez do nosso destino comum a sua causa de vida, podemos vê-la curiosamente nas cartas, nos postais que foi escrevendo a família, por entre capitais europeias, cimeiras e reuniões de trabalho, no Cairo, em Argel, Helsínquia, Paris, Genebra, Nova Iorque. Era quando, ao cair do dia, de um terraço do hotel, ou sentado na esplanada de um café, comungava as suas ansiedades e multiplicava os seus pensamentos pela esperança de todos os que nele haviam depositado a sua confiança. Mas não podia adivinhar que o sabor da vitória não lhe seria permitido pelos desígnios dessa mesma história. Comandado por eles e seus valentes guerrilheiros, que na verdade caminhavam com a mesma alma e coragem com que os seus pais e avós resistiram às chamadas campanhas de pacificação do início do século XX, os cabo-verdianos voltaram a subir os rios da Guiné, atravessar campos e pântanos, mas desta vez
como irmãos de armas, lutando ombro a ombro como soldados contra aqueles que teimosamente se opunham aos ventos da história e ao inefável sopro da liberdade. Em jogo estava muito mais do que a mera partilha de um estatuto colonial que já vinha de outros tempos. Era a nossa própria sobrevivência que se jogava nas vossas matas, nos corredores de gabinetes internacionais e nas ruas de Conakry, na luta clandestina em Portugal, que eu partilhei com muitos militantes guineenses. Lembro-me, a título de indicativo, de Mário Cabral, de Chilinto Barros, de Mumini Mbaló, da Malisiana, do Zé Batista, entre muitos outros. Se das vossas tabancas e dos vossos rios saíram os homens e as mulheres que fizeram a carne e a parte da alma do nosso povo, da nossa luta comum e dessas mesmas matas ancestrais, conquistámos a nossa liberdade, o nosso direito a um lugar no concerto do Estado soberano. Excelências, ilustres deputados, ilustres governantes, minhas senhoras e meus senhores, caros irmãos, aqui diante de vós, nestas salas e corredores, de onde emanam as leis que conduzem os destinos da vossa república, da vossa sociedade, falo para homens e mulheres, jovens e menos jovens. Todos representam igualmente a história do vosso país, da Guiné-Bissau, o vosso percurso, as vossas ansiedades, os vossos desejos e ambições, aquilo que sonham e desejam para o povo que representam, conscientes das suas esperanças e do papel que o destino colocou em vossas mãos. É este o destino que daqueles que decidiram abraçar a causa pública, melhorar as condições de vida das suas gentes, ouvir o pulsar dos seus corações. Mas é a esperança que vemos nos rostos das pessoas por onde passamos, que nos dá a mesma medida desse compromisso. Ela está por toda a parte, nas vossas ruas, nos vossos mercados, nos campos, juntamente com essa proverbial tenacidade e sabedoria que vos caracteriza, sobretudo nos jovens guineenses amantes da sua terra. Quanto a esta capacidade dos vossos jovens, permitam-me que vos diga que, apesar de nunca ter vivido na Guiné-Bissau, sei do que falo. Venho de um país onde milhares de postos de trabalho em todas as ilhas são assegurados por jovens imigrantes guineenses nas mais diversas áreas. Os guineenses estão presentes na educação, estão na saúde, estão na política, estão na administração, na construção civil e no comércio. São conhecidos pela sua competência e simpatia, preferidos pelo alto sentido de responsabilidade e confiança. Constituem a maior comunidade não-cabo-verdiana residente nas nossas ilhas. A sua chegada a Cabo Verde, sobretudo a partir de 1998, veio enriquecer o panorama sociocultural das nossas cidades e das nossas ilhas, para além do inestimável contributo para o desenvolvimento do país. Homens e mulheres da Guiné-Bissau fazem hoje parte da paisagem humana do nosso cotidiano e nunca são vistos como estrangeiros, o que a mim me alegra muito particularmente. Trata-se de uma comunidade organizada e também amante das nossas ilhas, já com um número significativo, ultrapassando as 10 mil pessoas, a maioria na cidade da Praia. E este é um elemento relativamente novo no contexto das relações entre os nossos dois países. Esta circulação de pessoas são os rumos da história. Ontem fomos nós a demandar a vossa terra. Hoje são os vossos jovens que buscam as ilhas. E para culminar esta nova realidade entre os nossos dois povos e neste contexto mais palpável das nossas relações,
foi com imensa satisfação que assistimos no final do ano passado à abertura da vossa embaixada na nossa capital praia e que é um pronúncio desta nova era das nossas relações diplomáticas. É com muito prazer que, nascendo na nova etapa das nossas relações, que está já nomeado o primeiro embaixador de Cabo Verde residente em Bissau, aguardando apenas a apresentação das cartas financeiras. Não duvido que esta circunstância constituirá um elemento potenciador da nossa parceria secular. Excelências, prezados irmãos, senhores jornalistas, todos sabemos que os processos migratórios e de legalização das pessoas, a obtenção de documentos, são sempre complexos. Cabo Verde não escapa à regra. Essa é também a nossa história, o nosso percurso em países de acolhimento. Mas as nossas autoridades estão conscientes da necessidade de ultrapassar obstáculos burocráticos e encontrar formas para simplificar processos e responder às demandas e ansiedades das mulheres e dos homens que procuram uma nova vida no nosso país. Estou certo que neste novo quadro que se abre, passos importantes serão dados, contando, naturalmente, com a ação do Sr. Embaixador Mbala Fernandes, conhecedor profundo desta realidade e que tem desenvolvido um trabalho muito meritório. Excelências, após um longo período em que os dois Estados decidiram seguir as suas trajetórias e caminhos próprios, reencontramos-nos neste século XXI com países que buscam consolidar os seus regimes democráticos e responder aos anseios das suas populações. Os nossos povos partilham valores essenciais para a África e para o mundo, que são os da liberdade, da democracia, dos direitos humanos, da solidariedade e da justiça social. Em Cabo Verde procuramos no dia a dia consolidar a nossa vivência democrática, fazer da cultura da Constituição um modo de vida. Temos dado passos significativos nessa direção, mas temos de reconhecer que há ainda um árduo e longo caminho a percorrer. Contudo, as relações políticas funcionam sem restrições. Existe uma clara separação de poderes. E as eleições democráticas livres e regulares, com alternância política, têm sido a via natural de acesso ao poder nos níveis central e autárquico. Em Cabo Verde, a imprensa é livre e a sociedade civil cada vez mais atuante. Esses valores e princípios são o fundamento da nossa ação política e permitem que, mesmo com dificuldades sociais que por vezes adquirem alguma importância, nós respiremos um clima de estabilidade e de coesão social que se tem mostrado, aliás, um importante, um decisivo trunfo de Cabo Verde para o seu desenvolvimento económico e social. Sr. Presidente da Assembleia Nacional, senhores e senhores membros da Comissão Permanente, ilustres deputados, senhores membros do Governo, minhas senhoras e meus senhores, é com muita preocupação que encaramos as situações potenciais e reais de conflito armado na nossa sub-região, na medida em que causa muito sofrimento às pessoas e não lhes permitem desenvolver as suas atividades cotidianas e por isso comprometem a sua justa ambição de ter uma vida feliz. Vemos como surtos de violência vêm rompendo alguns países próximos, a maioria dos casos com raízes no radicalismo religioso. Nós não somos imunes a essa mancha de instabilidade que invade e procura destruir a concórdia e no normal funcionamento das sociedades, seja no Mali, no Burkina Faso, na Nigéria ou nesse outro nosso país irmão, Moçambique, causando dores e destruição.
a criatividade dos nossos jovens e as grandes potencialidades existentes em diversos domínios dos nossos países ficam seriamente comprometidas quando não se consegue ter estabilidade e tranquilidade necessárias a uma vida normal. Os confrontos não permitem o funcionamento adequado das instituições, não contribuem para a sua consolidação e, inevitavelmente, conduzem ao enfraquecimento do Estado, tornando-o presa fácil de interesses ilegítimos, desvirtuando o seu papel de instrumento ao serviço da população e dos seus interesses. Muitas vezes, essa dinâmica, aliada a conflitos políticos, nem sempre solucionados da melhor maneira, conduzem a uma situação em que o Estado não consegue cumprir cabalmente as suas funções, o que provoca grande vulnerabilidade social e política. A paz e a estabilidade são valores imprescindíveis que devem ser preservados a todo custo e dentro das suas possibilidades. Cabo Verde, a nível bilateral, no âmbito da CDAO e da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, tem procurado dar a sua modesta contribuição. Na qualidade de chefe de Estado, caros amigos, o meu desejo é que este momento, este nosso encontro, seja um virar de página, o início de uma nova era no relacionamento entre os nossos dois países. Que os nossos povos possam usufruir do potencial desta ligação especial a vários níveis. Nós, os que estamos nesta vida da política há mais tempo, que temos dedicado anos e anos das nossas vidas nesta tarefa incansável, que temos vivido momentos determinantes para a história dos nossos países, temos uma noção da história, do vivido e daquilo que são as opções que estão à nossa frente. E não estamos a fazer mais do que os outros em determinado momento, do que os outros anteriormente fizeram também, que é construir os alicerces do edifício que será habitado por aqueles que estão lá fora, nos jardins infantis, nas escolas, nas universidades ou no chão das tabancas. Cabo Verde e Guiné-Bissau podem e devem inaugurar esta nova via para o desenvolvimento. Ir ao encontro dos pais e das mães que depositam em nós, classe política, as esperanças para um futuro de felicidade para os seus filhos. Como povos irmãos que somos, não há outra opção que não seja construir e pavimentar esta estrada nova para este século que nós temos pela frente. A nossa cooperação pode e deve ser relançada, diversificada, enriquecida, com base em novos paradigmas e modelos, de acordo com as nossas prioridades e com este tempo que vivemos e se abre à nossa frente. Recordo que após um longo hiato, nos anos 80, vimos dando passos tímidos no relançamento da nossa cooperação. Mais recente, notamos cada vez mais a vontade de maior estreitamento, quer de uma parte, quer de outra. Penso que é chegada a hora de eliminarmos as hesitações e as delongas, de sacudirmos o pó dos muitos acordos adormecidos nas gavetas, à espera de serem assinados ou concretizados, outros mesmo atualizados aos nossos dias, aos nossos desafios. É a hora de darmos corpo a essa vontade existente de ambos os lados, de avançar e realizar todo o potencial existente. A história e os laços consanguíneos são nossos e já ninguém nos poderá tirar. Devemos, por agora, mãos à obra e guiarmos os nossos países rumo a uma nova era das nossas relações, a uma cooperação forte e benéfica para os nossos povos, alinhados com os desafios dos nossos tempos. Porque eu acredito que, em áreas como o turismo, os serviços, a construção civil, a indústria farmacêutica, a educação, a saúde,
a governação eletrónica, tecnologias de informação, admissão pública, formação profissional, reforma do Estado, segurança social, pescas, energias renováveis, transportes aéreos e marítimos, podemos cooperar de forma intensa. Estou certo neste quadro. Os empresários dos nossos países terão as vias para a concretização de parcerias eficientes. Nos limites prescritos pela Constituição de Cabo Verde, continuarei a apoiar pessoalmente o Executivo de Cabo Verde nos esforços que têm em vista o estreitamento das relações económicas e culturais entre os nossos dois países, muito particularmente os conducentes ao estabelecimento de vias marítimas e aéreas regulares, bem como no reforço do intercâmbio técnico, social, cultural e desportivo. Os nossos desejos são fortes e a nossa ambição é muita. Olhamos com saudade um tempo, por exemplo, em que as ligações aéreas e marítimas entre praia e Bissau eram uma realidade do cotidiano. Excelências e senhoras e meus senhores, vivemos atualmente tempos de contingência. Ninguém pode ignorar o que se está a passar. As nossas populações, as nossas economias, como as do resto do planeta, sofrem ainda os efeitos de uma pandemia que mergulhou o mundo numa crise sanitária sem precedentes. Afundou políticas de cooperação e planos de investimento e desenvolvimento, expectativas de crescimento, com efeitos perversos, particularmente nas economias mais frágeis, como as nossas. Os tempos não são fáceis e desconhecemos o fim desta crise. Mas o certo é que a vida não para. Há decisões para tomar, responsabilidades e tarefas para cumprir. São tempos também para reforçar laços de amizade e expandir as nossas relações diplomáticas e de parcerias económicas, comerciais, culturais com os nossos parceiros regionais. E é neste sentido que Cabo Verde, após a acreditação pela primeira vez de um embaixador residente em Bissau, Cabo Verde se prepara para inaugurar uma outra na Nigéria, elevando assim o grau da nossa representação e indo, no caso particular de Guiné-Bissau, ao encontro das aspirações antigas das boas partes, o que muito nos apraz. Este é também um passo, uma etapa importante no relançamento e aprofundamento que desejamos nas nossas relações com os nossos parceiros africanos e, muito particularmente, com a Guiné-Bissau. Minhas senhoras e meus senhores, à juventude e à equidade e igualdade de género e aos candentes problemas ambientais, continuaremos a conceder a maior atenção. Nesse sentido, em parceria com o nosso vizinho Senegal, Cabo Verde mantém o ensejo de retomar a organização, logo possível, de uma conferência da juventude africana, que deveria ter acontecido o ano passado na praia e que, por causa da pandemia, foi adiada até as condições estarem reunidas. Naturalmente que contaremos com uma boa e bem representativa delegação de jovens guineenses. Nestas e noutras questões, contamos com a habitual solidariedade dos nossos irmãos da Guiné-Bissau, que neste ano de 2021 entra também numa fase nova da sua vida política, com um novo Presidente da República e novos dirigentes políticos, a quem nós desejamos toda a sorte neste novo desafio. Senhor Presidente da Assembleia Nacional, ilustres deputados guineenses, à semelhança da comunidade internacional, Cabo Verde também olha para o futuro da Guiné-Bissau neste novo ano que começou, com muita esperança, mas também com confiança nas vossas instituições, na vossa boa vontade, nas vossas lideranças, na consolidação do Estado de Direito, no aprofundamento da vossa democracia e no normal funcionamento das instituições. Assim como nós também
confiamos na cordialidade e sapiência características dos guineenses, indispensáveis para atingir esse ideal nacional que ilumina a trajetória de cada povo. Entendemos que a Guiné-Bissau, o povo da Guiné-Bissau, é capaz de encontrar o seu caminho e ultrapassar os seus obstáculos pelos seus próprios meios, determinar, decidir e construir o seu próprio futuro, sem precisar de exemplos, nesta que é uma terra para todos, como nos habituamos a vê-la. E esta, meus amigos, é a grande riqueza da Guiné-Bissau. Este sincretismo, esta coabitação num mosaico de saberes, sensibilidades, experiências e conhecimentos. Tudo isto existe desde a noite dos tempos. Uma sensibilidade ancestral, uma partilha de valores, e que foi a chave para assegurar uma vida em comum secular, gira do equilíbrio e do bom senso, que sobrevive na memória coletiva popular. E que assim se manterá, como fazemos votos, perene, sóbria e feliz, e cada vez mais vivificada, como as águas dos vossos rios e a erva serena dos vossos campos. E do outro lado do mar, o vosso povo irmão de Cabo Verde estará contente e vibrante com as vossas conquistas, de coração cheio e solidário com a vossa caminhada, fazendo da vossa alegria a nossa alegria, a mesma que eu e a minha delegação levaremos ao regressarmos desta linha oficial ao vosso país. Muito obrigado e votos de um feliz ano de 2021, com saúde, com alegria, justiça e muita prosperidade. Muito obrigado. Fim do encontro bilateral entre as delegações da República de Cabo Verde e a delegação parlamentar da República de Guiné-Bissau. Sem mais, em nome da instituição da ANP, desejamos voto conclusivo para o Brasil. Então, treinar a Constituição. Direto do Parlamento da Guiné-Bissau, pede aos presentes para a fotografia de família na escadaria principal. Quero ter o Madrid. Foi assim, se não é na calça. Sua Excelência Presidente da República de Cabo Verde, mas agora não me fazer foto comigo lá fora.
bem, nunca perdi mais tempo. Depois do encontro com o presidente da Assembleia Nacional Popular, o presidente de Cabo Verde está numa visita de 4 dias. Só na fazer imagens. Depois dessa visita do presidente da República de Cabo Verde na Assembleia Nacional Popular de Guiné-Bissau, só na fazer foto família. Muito obrigado a todos aqueles que assistiram desde a primeira hora de manhã. Ou sim, amanhã não volta mais. Depois visita do presidente de Cabo Verde, que passou no próximo 4 dias no país. Agora, presidente de Cabo Verde, Dr. Carlos, Dr. Jorge Carlos Fonseca, é o presidente da Assembleia Nacional Popular, engenheiro Cipriano Cassamar.